maior alegria do meu coração. Depois virou minha maior decepção. Devia ter pensado antes de trocar uma vida por um lance. Como é que ainda tem coragem de pedir outra chance? Tá mandando mensagem pra quê? Querendo voltar onde não tem volta. Será que tá difícil de entender que o online se resposta é resposta? Tá mandando mensagem pra quê? Querendo voltar onde não tem volta. Será que tá difícil de entender que o online se resposta é resposta? Cheguei à conclusão, você só gosta de quem não se importa. Já foi a maior alegria do meu coração. Depois virou minha maior decepção. Devia ter pensado antes de trocar uma vida por um lance. Como é que ainda tem coragem de pedir outra chance?